Hoje eu vou te ensinar a fazer uma massa recheada de camarão, que eu gosto muito pela simplicidade. Poucos ingredientes, bastante punch de sabor. Então vamos ver como faz ravioli de camarão com molho de limão e manteiga. Eu vou começar pela massa, gente. O que eu tenho aqui? 200 gramas de farinha e 2 ovos. Vou adicionar um pouquinho de sal, uma pitada de açafrão da terra. Mas, Léo, não precisa ser na bancada. Não, não. Pega um recipiente assim para não sujar. Vai dar boa. Pode quebrar aqui os ovos e vai misturando com a farinha gentilmente. Vai chegar um momento que você vai precisar utilizar as mãos. E é só juntar até que a massa fique bem uniforme. Quando eu faço massa recheada, tipo ravioli, tortellini, eu gosto que a massa fique um pouquinho mais hidratada, ou seja, um pouquinho mais maleável. Isso vai me ajudar no processo de rechear os ravioles. Isso não é uma regra, tá, pessoal? Daqui é uma observação minha que faz massa há algum tempo já e que nota uma diferença na hora de rechear. Então aqui, ó, eu já tenho a massa praticamente no jeito. Ó, ela tá ainda pegando um pouquinho na minha mão, mas percebe que ela é uma massa bem macia. Não é aquela massa de macarrão que normalmente a gente sofre bastante na hora de sovar. E não precisa ficar sovando muito não, é só tudo ficar realmente bem homogêneo, a gente já para. E caso a sua massa fique muito grudenta, muito hidratada, você vai precisar corrigir ela com um pouquinho de farinha, senão você vai sofrer um bocado na hora de passar no cilindro. A minha aqui, não vou negar pra vocês, que cabe um pouquinho de farinha. E é isso que eu vou fazer agora. E toda vez que a gente vai usar farinha, você coloca um pouquinho. Ó, tá vendo que tem um monte aqui na minha mão? Deixa aqui de lado, ó. Não coloca tudo de uma vez. O que você faz? Você mistura primeiro essa daqui. Quando ficar tudo homogêneo, você vai lá, coloca um pouquinho mais, se for necessário. O açafrão da terra também não é obrigatório. Eu gosto de usar porque dá uma coloração bonita na massa. Então aqui, ó, vou colocar o resto. Olha só, massa uniforme, homogênea, embrulhou no plástico. A gente vai dar o descanso, que é tempo suficiente para a gente preparar o recheio. Quando vocês forem fazer pastel de camarão, recheio de massa, usa o camarão 7 barbas. É o menorzinho mesmo. Ele tem muito sabor, esse camarão, tá? Ele é bem saboroso mesmo. E até porque, poxa, pegar um camarão, que é uma proteína extremamente cara para processar, dói, né? Então, toma esse cuidado. Na Rede Bistec já vem a bandejinha prontinha, camarão no jeito, tá aqui, ó. Só tirei da bandejinha, vai direto pro processador. Lembrando vocês que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo. Já me ajuda aí. Ajuda a gente bater 100 mil. Ajuda a gente continuar produzindo esse conteúdo aqui pra vocês. É de graça a sua inscrição, deixa um like também. Como que a gente vai temperar isso? Eu vou colocar alho, tô usando 2 dentes aqui. Vou pegar cebola roxa, vou tirar pedacinhos aqui, tem meia cebola roxa. Tempero básico vai muito bem, assim como a salsinha e a cebolinha, que vai aqui dentro também. Com um talo e tudo. O que que falta aqui? Falta um pouquinho de páprica. Tô usando a páprica defumada, sal, quantidade suficiente para temperar o camarão. Vou colocar um pouquinho de suco de limão, pouco, tá? Vou fechar e vou bater. Processou tudo, a gente tem essa pastinha de camarão linda. E claro, vai cru, gente. O camarão é uma proteína super delicada, ou seja, o tempo de cozimento da massa vai ficar encarregado por cozinhar ele. Massa, como que a gente vai fazer isso? Vou pegar a massa aqui e eu vou passar ela no cilindro. Quem não tem cilindro, dá pra fazer? Com certeza dá e já fiz muitas vezes assim. Não vou negar pra vocês. O cilindro é muito mais mão na roda e a espessura que a gente consegue no cilindro, ela é uma espessura uniforme. De repente no rolo você vai ter lados mais altos e lados mais baixos. Lados mais altos, mas... É isso, vocês entenderam. Eu vou polvilhar um pouquinho de farinha aqui na massa. Vou pegar o rolo e vou dar essa pressionada aqui, ó. Vou passar primeiro no zero. E vou aumentando gradativamente aqui o número do cilindro. Como é uma massa úmida, sempre polvilhando um pouquinho de farinha em cima, dos dois lados. Olha só que massa linda. Aqui eu já tô na espessura 5. Provavelmente eu paro na sexta já. Deixa eu só ver como é que vai ficar a massa. Vou passar na sexta e vou parar por aqui. Ela já tá bem fininha e eu já consigo ver o outro lado da massa. Fechou? Já vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou dividir isso daqui ao meio. Vou colocar
uma massa aqui e outra massa aqui. Vou dividir mais uma vez essa massa aqui para eu conseguir trabalhar melhor com ela. Gente, molde, aí existe uma infinidade, assim. Eu posso trazer sempre para vocês aqui moldes diferentes. Hoje eu vou fazer um molde bem simples que funciona, que é o seguinte. Olha só, a gente vem com o recheio aqui. Eu vou pegar aproximadamente uma colher de sopa e vou soltar aqui, ó. Eu vou dar mais ou menos uns 3 dedos sempre de espaço entre uma porção e outra. Então, ó. Pra fechar é o seguinte, eu tenho aqui uma tigelinha com um pouquinho d'água. Pode ser o pincel ou pode ser a ponta dos dedos mesmo. Você vai passar um pouquinho de água na frente do recheio. Não precisa exagerar. E também nas laterais. É só um pouquinho. Toma cuidado pra não virar uma aguaceira aqui em cima da massa. E aí, sem muito segredo, pega aqui e junta aqui. Só que aí tem um negócio. Você precisa retirar o ar. Você vai, com essa parte aqui da mão, fazer uma pressão primeiramente na frente. Depois, você vai fechar a lateral. Assim, ó. Repete o processo em todos. E aí, você já pode, com a mão mesmo, dar o formatinho dele aqui. Esse é o jeito mais simples, tá? Tem outras maneiras de fazer isso daqui. Mas essa funciona e eu tenho certeza que você vai conseguir executar aí na sua casa. Importante não ficar ar nenhum. E agora, com o cortador, eu vou passar aqui, ó. Então eu tiro e aí eu corto aqui também. Ele vai ficar assim. A massa extremamente fina, delicada e fica assim, lindão. Simples, né? Eu vou fazer isso daqui com todos agora e eu já volto pra gente fazer o molho que vai acompanhar o ravioli. Terminei todos aqui, já vai ficar a dica aqui pra vocês, olha só. Obviamente que eu vou montar um prato só pra mostrar pra vocês. E o restante eu vou congelar. Como que eu faço isso? Eu vou pegar um prato, coloquei aqui um plástico filme, vou colocando as massas aqui sem encostar uma na outra. Então assim, ó, separadinho, porque na hora de cozinhar você seleciona quantos você quer. E aí depois que eles firmarem no freezer, pega num saquinho, joga tudo, amarra e vai embora. Eu sei que vocês já vão falar quanto tempo. Cara, vai pelo menos 4 meses congelado. Pelo menos. É isso. Vou levar lá e a gente vai montar nosso prato agora. Cozimento da massa. Mesma dinâmica de sempre. Sal na água. E aí, ó. Tempo de cozinhar a massa é o tempo de eu fazer um molho. Já vou aquecer essa panela aqui, ó. Coloquei aqui dentro. Na panela eu vou colocar manteiga, molho de manteiga e limão. Normalmente, gente, eu uso o limão siciliano. Só que dessa vez eu não tenho em casa, não acabei me programando, então eu vou usar o Tahiti. Qual que é a diferença entre eles? O limão siciliano, ele tem muito mais perfume. É diferente. É limão siciliano. Funciona com o Tahiti? Funciona. Coloquei a manteiga, gente. O que eu preciso? Vocês com certeza já ouviram falar de manteiga no azeite. Eu preciso escurecer ela porque ela vai liberar um outro sabor aqui no preparo. Ela vai escurecendo, ela fica com um gosto mais de caramelo, de amêndoa, e é muito bom, tá? Pode confiar. Então aqui, ó, pode deixar ela no foguinho, ela vai começar a escurecer. Enquanto ela não escurece, eu vou adicionar um punhado de sálvia. Vai aqui dentro, sal, obviamente. Olha só a cor que eu quero, ó. Vem cá, tá vendo que ela escureceu? Tá vendo essa sujeirinha da manteiga aqui? É normal. Isso daqui é porque a manteiga não tá clarificada. Se você quiser uma coisa extremamente delicada, lisinha, só clarificar a manteiga antes. Vou te falar que eu não me incomodo, então vai assim mesmo. Aqui é o seguinte, eu vou colocar agora um pouquinho de limão, mexe. Vocês não sabem a delícia que fica isso. Manteiga, limão e o camarão. Agora, eu vou pegar um pouquinho da água de cozimento, vou jogar aqui e vou mexer. Quero mostrar aqui coisa interessante pra vocês. Olha só, o que eu tenho aqui é um molho espesso. Ó, não é uma coisa rala. Eu tenho, de fato, um molho aqui acontecendo. Agora, a gente vai pegar o nosso ravioli e vai transferir aqui. Olha só que coisa linda. Quando colocar aqui na panela, deixa ele dar uma douradinha. Deixa o fogo alto. Enquanto isso, eu vou pegar um prato pra gente já montar. Vou apagar o fogo. Melhor forma de servir isso daqui, ó, é dessa maneira, ó. Pega o ravioli. Tá vendo que a manteiga deu uma separada aqui, ó? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho mais da água de cozimento e vou jogar aqui dentro. Um pouquinho, tá? Vou mexer. Já voltei com o molho, ó. Agora, com uma colher, pode jogar aqui no fundo. Simples e ao mesmo tempo muito sofisticado. Eu amo esse tipo de proposta aqui. Vamos experimentar. Olha só
como é que fica por dentro. Vocês não fazem ideia de como isso fica bom. O camarão tá bem panchudo, o molhinho cítrico, com a gordura pra envolver tudo. A gordura é condutora de sabor dentro da boca, ou seja, festa. Faz e depois me conta se ficou legal ou não. Muito obrigado por assistir. A gente se vê no próximo episódio. Valeu!